Nomes diferentes, histórias engraçadas, beleza. O que faz uma rua ser especial? Tem rua que é só ladeira, outras são cobertas de árvores. Existe até uma em que o carro sobe sozinho. São as ruas mais curiosas do Brasil. Tem as ruas que são cheias de curvas. Algumas receberam uma ajudinha da natureza. Essa aqui, vista de cima, parece mais um parque. As árvores são fechadas, né? Daí elas se encontram, daí fica harmonioso, fica bem bonito. Túneis verdes que se espalham pelas cidades, formados por árvores e até bambus. Cada um com uma história diferente. Algumas surpreendem pelo tamanho. Onde fica a maior avenida do Brasil? No Rio? Avenida Brasil. Ou em São Paulo? Sapopemba, aquilo é enorme. Outras caem na boca do povo por causa da polêmica. Uma rua, um viaduto ou um parque de concreto que corta a cidade bem na altura dos prédios e divide opiniões. Basta uma caminhada pelo centro do Rio para a gente se deparar com alguns nomes de ruas bem curiosos. Essa é a Rua dos Inválidos. O que a gente pensa quando vai numa rua com esse nome, né? Devia ter alguma concentração de pessoas com alguma deficiência nessa área, não sei. E a explicação é que aqui ficava o Hospital dos Inválidos, que recebia os soldados feridos que chegavam da Guerra do Paraguai. Para quem gosta de discutir a relação, este é o endereço certo, a Rua da Relação. Mas qual é a ligação dela com esse nome? Menor ideia. Alguma coisa a ver com samba? Nada disso. A explicação é bem mais simples. Ela ficou conhecida assim porque antigamente havia aqui um prédio da Justiça, o Tribunal da Relação do Império, que ficava exatamente nesta esquina. Não só de nomes curiosos vivem as ruas do Rio. Pelo menos uma delas é famosa pelo tamanho, a Avenida Brasil. A via atravessa 26 bairros e facilita muito a vida de quem passa pela cidade. Para mim é bom, porque eu vou para qualquer lugar. São 58 quilômetros de extensão. Avenida maior do que a Brasil não há. Mas há quem duvide e defenda outra rua do país como a maior. Ela fica em São Paulo. É a Avenida Sapopemba. Ao todo, são 45 quilômetros de extensão, menor que a Avenida Brasil. Mas um detalhe anima os defensores da Rua Paulistana. É que parte dos 58 quilômetros da Avenida Brasil no Rio é de rodovia. E se tirar a parte da rodovia, a Avenida Sapopemba fica maior que a Avenida Brasil. Sei que cruza bastante bairro. Ela é bem grande. A Avenida Sapopemba começa exatamente nesse ponto. A gente vai percorrer a avenida inteira até o final dela. Por isso escolhemos um horário de pouco movimento. O caminho é longo. Vamos ver quanto tempo a gente demora para fazer esse trajeto. Depois de 1h15, nós chegamos no final da Avenida Sapopemba. Saímos de São Paulo e agora estamos no município de Ribeirão Pires. Aqui, como a gente percebe, quase não tem movimento de carro e é muito mais arborizado. Isso que é interessante, porque além dela ser grande, ela muda bastante. Outra via que chama a atenção na maior cidade do Brasil recebeu um apelido diferente, Minhocão. Uma via expressa, sinuosa, com pouco mais de 3 quilômetros. Um elevado que corta o centro da cidade e passa bem perto de vários prédios residenciais. O Minhocão foi construído na década de 70 e desde então virou alvo de polêmica. Para uns, a obra facilita o trânsito. Para outros, deixa a cidade mais feia. Uma via expressa durante a semana e um parque de concreto aos domingos. Assim segue o Minhocão,
na sua fama repleta de altos e baixos. Na Zona Sul de São Paulo, outro ponto merece destaque. O nome da rua é Dom Vilares, mas todo mundo conhece como a Rua dos Três Tombos. Parece um tobogã. Dá até frio na barriga. A via tem três declives. Lembra realmente bem um tobogã. Este professor de arquitetura da USP explica que a região é formada por morros e cortada por rios e córregos. Nós estamos atravessando aqui uma região com uma declividade mais ou menos acentuada, onde nós temos aqui fundos de vale. Um sobe e desce sem fim. Achou difícil encarar a Rua dos Três Tombos? É porque você não viu as ruas de outra cidade do Brasil. E a rua que desafia a gravidade. Olha só o que acontece aqui. Os motoristas deixam o carro estacionado na descida. Eles desligam o motor e soltam o freio. E os veículos começam a andar sozinhos e na subida. Um mistério que desafia turistas de várias partes do Brasil. Será mesmo o tal magnetismo? Nós fizemos o teste para descobrir o que acontece aqui. Mistério da Rua do Amendoim. As explicações para esse fenômeno é o que você vai descobrir depois do intervalo. Chapa aqui. Estamos de volta com as ruas mais bonitas, diferentes e curiosas do mundo. E o mistério da rua onde até o carro desligado sobe a ladeira sozinho. Uma rua curta, tem menos de 100 metros, mas cercada de mistérios. Carros estacionados no que parece ser uma ladeira sobem ao invés de descer. Um fenômeno que engana os olhos, mas será que também engana a ciência? Essa é a Rua do Amendoim, fica em Belo Horizonte, Minas Gerais. A área, que também inclui um mirante, recebe cerca de 180 mil turistas por ano. O pessoal sempre fala que o carro anda sozinho, você para o carro na subida, ele anda sozinho, e vim fazer esse teste. Eu também quis entrar na brincadeira. Será que ele vai descer mesmo? Vamos dar uma olhada? Este daqui aqui é o mistério da Rua do Amendoim. Afinal de contas, carro nenhum sobe ladeira desligado, não é? A chave está aqui e eu vou soltar o freio de mão. Vamos ver o que acontece. O carro começa a subir a ladeira sozinho. Chave tá aqui. Não faltam teorias para explicar o mistério da Rua do Amendoim. O Renato tem um palpite. Acho que é minério, né? Minas Gerais. Tinha muita mina, né? Muita gente atribui o fenômeno ao magnetismo. Acreditam que o metal dos carros é atraído pelos morros que cercam a região. Não, o carro, mas... Nós trouxemos este físico para explicar o mistério. Primeiro, ele fez o teste com o carro. Tá indo sozinho, desligado. Água. Em seguida, fez o teste usando água. O líquido não sofre interferência magnética, por isso é usado para revelar qual a verdadeira inclinação do lugar. Quando eu coloco a água, eu verifico que num primeiro momento ela vai à nossa direita e depois, em seguida, ela tem uma virada para a esquerda. Como a água não sofre efeitos magnéticos, ela tá acompanhando o que a gravidade está dizendo. Quer dizer, a Rua do Amendoim não é uma ladeira. Ela tem apenas uma pequena inclinação. Mas o que faz todo mundo acreditar que aqui se trata de uma descida e que os carros são atraídos para cima? A explicação está num fenômeno conhecido como ilusão de ótica. A Rua do Amendoim termina numa ladeira, que fica na transversal. Essa rua, sim, é uma rampa. Ou seja, como existe uma área mais baixa, quem olha tem a sensação de que, neste sentido, a Rua do Amendoim é uma descida. Mas, na verdade, ela possui uma pequena inclinação no sentido contrário, o que explica os carros se moverem sempre na mesma direção. Outra curiosidade é o nome da rua. Por que Rua do Amendoim?
O nome verdadeiro é Professor Otávio Magalhães, mas a historiadora Maria Lúcia Dornelas conta que a rua ganhou este apelido por uma questão bem peculiar. Aqui foi uma brincadeira que eles fizeram com o nome do fruto com o que acontece na rua. O amendoim tem fama de ser afrodisíaco, de aumentar a libido. E como por aqui tudo sobe... O brasileiro é muito brincalhão, né? Todo carnaval por aqui é assim. Milhares de pessoas lotam as estreitas ruas de Olinda, em Pernambuco. E haja energia para vencer uma característica comum na cidade. As ladeiras para lá de inclinadas. São quilômetros e quilômetros rua acima. Para andar por aqui, é preciso estar com o preparo físico em dia. A Rosineide tira de letra. Todo dia essa caminhada, esse trajeto na ladeira de Olinda. E para quem duvida, ela ainda dança frevo na ladeira. Para os turistas, a missão é mais difícil. Tá difícil. A gente fica sem fôlego. A ladeira mais tradicional e também a mais íngreme aqui de Olinda é a Ladeira da Misericórdia. O que será esse nome, hein? Por causa que a pessoa sofre. Olha só a altura que é. Então, para subir, tem que subir bem devagarinho. E essa ladeira eu vou encarar. Vamos lá. Aos poucos a gente chega lá em cima. Bora! Vem! Já nos primeiros passos, é possível sentir o efeito do terreno inclinado. Para minha sorte, encontrei o Rivaldo, um vendedor ambulante. Ah, rapaz! É muito bem-vindo uma água aqui. No caminho, encontrei um grupo de turistas baianos que não estavam nem aí para a ladeira inclinada. Tem alguém cansado aí? Não! Você deve estar se perguntando, por que alguém construiu uma cidade num lugar assim? Este arqueólogo tem a explicação. Tudo isso era coberto de floresta, de índios, de onça, de cobra, de tudo, né? E o lugar mais seguro para se construir uma cidade, questão de defesa, era no topo dos morros. Hoje, tanto tempo depois da construção, a vista para o mar ainda é uma recompensa para aqueles que vencem as ladeiras de Olinda. Visual aí, valeu? Valeu demais, hein? Demais, lindo. Da ladeira mais famosa do Recife para a ladeira mais íngreme do mundo. Estamos falando da Baldwin Street, que fica na Nova Zelândia. Ela é tão inclinada que foi parar no livro dos recordes. A rua tem 350 metros de extensão, mas a cada 2 metros e 86 centímetros, ela fica 1 metro mais alta. É inclinação que não acaba mais. Em São Francisco, nos Estados Unidos, a Lombard Street precisou ganhar curvas para atenuar a inclinação de 27%. A rua de mão única tem 8 curvas para lá de fechadas. E por isso mesmo, a velocidade máxima permitida é de 8 km por hora. Descer essa ladeira é mesmo uma grande aventura. O Brasil também tem a sua versão da ladeira sinuosa. É a Rua Emílio Sorgues, ou melhor, a Rua Torta, como os moradores passaram a chamá-la aqui em Gramado, no Rio Grande do Sul. Pela rua toda florida, só descem carros leves, mas o tráfego maior é de pessoas curiosas mesmo. Em Porto Alegre, existe uma rua que mais parece um parque. Vista de cima, lembra um grande tapete verde em meio aos edifícios. Esta é a Rua Gonçalo de Carvalho, nome de um influente comerciante gaúcho do século passado. Ao longo dos anos, as árvores formaram um grande túnel natural. Mário mora na região há 38 anos. Desde que eu fiz a universidade aqui em Porto Alegre, e sempre me chamou a atenção da rua.
Pelas árvores. Pelas árvores, tudo. O túnel verde impressiona pela beleza. As árvores são fechadas, né? Daí elas se encontram, daí fica harmonioso, fica bem bonito. É uma rua muito bonita e muito gostosa de morar aqui, sim, com certeza. O túnel verde garante um ambiente de temperatura sempre agradável. No verão é muito determinante para o uso de um local desses, se ele é muito aberto ou se ele é protegido. E mesmo no inverno também, apesar do sombreamento, que não é tão desejado no inverno, ele ajuda a amenizar o vento. Ter um túnel verde não é privilégio só dos gaúchos. Os baianos também têm uma rua naturalmente verde. São milhares de bambus plantados nas laterais e no canteiro central da via. A rua fica próxima ao Aeroporto Internacional de Salvador. É conhecida como Bambuzal, mas o que muita gente não sabe é que a rua tem um nome. Esta via chama-se Avenida Tenente Frederico Gustavo dos Santos. Foi um aviador que morreu em combate durante a Segunda Guerra Mundial, época em que os norte-americanos fizeram um acordo de ter bases aérea e naval na região de Salvador. Os bambus foram plantados aqui pelos soldados americanos como uma espécie de estratégia de guerra. A planta, muito comum na região, formava uma espécie de cobertura natural, um lugar perfeito para esconder as aeronaves de guerra. Com o fim da guerra, o hangar improvisado se transformou em rua, graças à preservação do bambuzal. Isso é o resultado de um esforço de guerra para se fazer uma coisa mais barata, improvisada, para esconder aeronaves. E hoje é um grande túnel de entrada da cidade, um túnel verde. Seja de manhã, quando os raios de sol surgem entre os bambus, ou à noite, quando as luzes artificiais são acesas. O bambuzal impressiona. É a entrada mais linda de aeroporto que tem no Brasil. Um belíssimo cartão de visitas para quem chega a Salvador.